Eu tenho uma coisa séria pra falar pra vocês. Tô indo embora de Morundu. Eita, viva! A pensão mais famosa do Brasil não existia. E seus moradores estavam se conhecendo. Prazer, Maico. Jéssica. Caraca, aí! Tu tá se lembrando alguém? Tem a Giovanna Antonelli na novela O Clone. Eu tive um imprevisto. Prazer. Imprevisto? Qualquer coisa, tu me procura na academia com o repete comigo. Opa. Cu. É cu. Ímpar. Pá. Resolvido. Teu dia é o par, teu dia é o ímpar. E daí pra frente foi só confusão. Eu vou te salvar! Eu sou prazer, Rena. O cara tá muito natural. Obrigada. Já tenho fogo na sua velha. Ó, vou cuidar e vou levar pra fazer tosa. Zil, cara, e aí, tudo bem? Você quem é? Pô, Ferdimano, velho. Lá do Irajá. Corra! Vai, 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 vai! É um Sanderson caindo de paraquedas de novo no meio da cena! Não falei pra tu que não mexe, via homem! It's raining, man! Meu sonho é viajar pro exterior! Me leva pra conhecer Manaus! Ai. Gente, que é isso? Eu sou a bicha! Eu não sei você. Mas eu tô sentindo uma vibração entre a gente. Ai, meu celular, seu bobo. Me tira daqui, pelo amor de Deus. Não tá passando nem sinal de Wi-Fi. Você sabe, eu sou do Meier. Não preciso da cidade pra viver. Não consigo dizer não pra você. Você tá com tudo, pode crer. Se você não acredita, por favor, vai ver. Você sabe, eu sou do Meier.